Pessoal, bom dia. Na nossa última aula, a gente falou sobre medidores elétricos, né? Falamos que o amperímetro é ligado em série, o voltímetro é em paralelo. Falamos sobre que o ohmímetro e o wattímetro nada mais é do que um amperímetro e um voltímetro, e ele faz a conta, né? Se você dividir U sobre I, você vai ter a resistência, né, Mateuzinho lindo? E se você fizer I vezes U, você vai ter a potência, né? E falamos sobre a ponte de Wheatstone. Quando ela está equilibrada, só você multiplicar cruzadinho, né? Que aí você acha o resistor que está faltando. Quando ela não está em equilíbrio, aí já complica, porque a gente tem que fazer um negócio que chama estrela e triângulo, que aí já é um negócio mais de terceiro grau ou de universidades aí de militares, institutos militares. Beleza? Então, colocado isso, eu fiz uma listinha para vocês, e aí eu vou compartilhar aqui na tela para vocês verem a listinha, que é essa, que o Israel até brincou, professor, começa pela 1, mas a 1 eu fiz, né? Mostrando que a alternativa correta é a alternativa A, porque o amperímetro está em série com a lâmpada que eu desejo medir, o voltímetro em paralelo. Não pode ser a letra B, porque se o voltímetro, a resistência é muito alta, né, idealmente é infinita, então não passaria a corrente aqui, não acenderia a lâmpada. A letra C, o voltímetro funcionaria, mas o amperímetro não funcionaria. E a letra D, mesma coisa. Desculpa, eu não estou podendo sentar hoje. Opa. Então, tem aí, questão 2. Hã? Faz parte. Faz parte. 3, 4, 5, 6. Eu quero saber de vocês. Vocês tentaram? Fala com honestidade para mim. Vocês tentaram fazer essa listinha? Teve dúvida? Se não tentou, não tem problema, tá? Vocês podem tentar hoje, que a gente vai tirar dúvida. Mas, por hora, eu quero saber. Quem tentou, teve alguma dúvida? Aí começou. Eu esqueço de desabilitar esse trem. E é a única sala que... Ai, gente, vocês são demais, viu? Só tem figura aqui. É a única sala que faz coraçãozinho pra mim na tela, é vocês. Então vamos lá. E aí? Nessa lista tem algum exercício? Não. Ah, alguém falou aqui quando bate papo comigo. Aí. Alguém falou, não fiz nada ainda. Não, eu sei. Isso aí vamos Não dizer, né? fiz ainda. É Eu alguma coisa. escrevi no chat. Acontece. Esqueci de pôr espaço. Mas olha só, Mateuzinho, não tem problema se você não fez. Vamos fazer o seguinte: como a gente. Eu preciso que vocês tenham dúvidas, eu não quero simplesmente resolver para você, assim. Eu quero que você tente fazer. Mas, já que aqui estamos, né, eu vou pegar esse exercício 3, só para a gente ter assim, uma noção de como que pode ser cobrado isso, né? Então, ele fala o seguinte, ó, no circuito mostrado na figura abaixo, um amperímetro ideal foi ligado na saída da fonte de tensão ideal de 9 volts. Você está vendo aqui a fonte, tem 9 volts. Considerando os resistores ligados, né, ao circuito, a leitura da corrente no amperímetro. Gente, a corrente com o amperímetro está lendo aqui é a corrente o quê? Total, né? Peraí que a conexão ficou instável. Estão me ouvindo bem, claramente? Pessoal, vocês me ouvem de forma clara? Atenção, ei, som. Testando. A Adriele respondeu. Sim, né? Ah, agora que está chegando a mensagem de vocês. Então vamos lá. Ó, vou fazer aqui a anotação. A corrente, gente, ela parte do polo positivo para o polo negativo. Então a corrente que ele quer não é desse ramo aqui do circuito ou desse outro aqui. Não, é a corrente total. E para achar a corrente total,
eu preciso achar o quê? A resistência total. E aí, agora vocês já estão craque nisso, né, gente? Ó, esses 2 de 5 vai dar 1 de 10. 10 em paralelo com 10, ou seja, eu posso substituir esses três resistores por um só, né? Então, esse circuito ficaria algo mais ou menos assim, ó. Ficaria aqui o amperímetro, que a gente quer medir, né? Beleza, tá? E aí vem, ó, o primeiro resistor, que é o de 11, o segundo, que é o equivalente àqueles três lá, e esse outro aqui de 11. Então, ó, vamos comigo. Esse aqui, ó, 11 ohms. Ô, gente, vocês que são fera aí no trem, me ajuda a achar o atalho igual ohms. Antes eu não conseguia fazer, né? Aí eu aprendi que é Alt 937. Entendeu? Aí agora sai. Só que eu queria um para delta. Delta não acho, ó. Eu já vi um triângulo preenchido. Eu acho que é Alt 25. Não, não é não. Mas é Alt 36? Também não é. Não, foda-se. Então, mas aí me ajuda a achar. Quem souber me falar vai ganhar um prêmio. Um beijo. Então, olha só, vai ser 5 ohms aqui, que é a resistência equivalente, né, desses três aqui que nós vimos. E esse aqui de 11. Tá bom, professor. E aí, qual que é a resistência equivalente? É só fazer a soma, né, gente? Então, isso vai dar quanto? 27. Uma vez que a fonte tem 9 volts, então ficou simples, né? Você vai fazer, ó, U é igual a R vezes I. Então, a tensão é 9 volts, a resistência equivalente é 27 vezes a corrente que é I. Quem está multiplicando passa dividindo, isso dá 9 dividido por 27, que é a mesma coisa que 1 sobre 3. Ou seja, a corrente vai ser 0,33 ampere, letra B. Quero saber de vocês, tem alguma dúvida nessa questão? Não. Então, beleza. Então, colocado isso, então, já que eu gostaria que vocês tivessem a prática, que tentassem fazer a listinha, então eu vou fazer o seguinte, eu vou interromper aqui o compartilhamento, eu vou abrir lá o nosso quadro branco, tá? Eu gostaria que vocês abrissem o perfil do quadro branco. Novamente, vou fazer o convite, quem quiser participar da nossa aulinha de aprofundamento hoje à tarde, às 16 horas, vai ser nesse mesmo link. E nós vamos ver, não plano inclinado, mas a aplicação de força dinâmica. Nós vamos fazer exercício com plano inclinado e a gente vai falar sobre esses conceitos aí para vocês, tá bom? Então, olha só. Mas hoje, aqui, né, no nosso curso de eletricidade, nós vamos falar de um negócio que é muito interessante e muito importante, que chama-se curto-circuito. O curto-circuito, ele é perigosíssimo, né? Ele que faz dar o incêndio, né? Normalmente, professor. É, também, né? Pode ser uma sobrecarga, né? Porque, vamos supor, se você não tivesse disjuntor na sua casa e você ligasse todos os equipamentos direto à rede, vai chegar uma hora que os condutores, né? Um dos efeitos da passagem de corrente elétrica é o quê? É o aquecimento. Então, esses condutores elétricos, né, esses fios, esses cabos, que alimentam os equipamentos aí da sua casa, vão esquentar, esquentar, esquentar. E aí, ao esquentar sobremaneira... Eita, o meu vídeo travou, né? Pessoal, estão me vendo agora? Tá de boa? Nossa, a internet hoje está bem difícil. Vamos lá, vai dar certo. Pessoal, estão comigo? Sim, eu estou aqui. Olha só, se eu não tivesse um disjuntor na minha casa, né? Que aconteceria? Vem lá da Enel, eu passo aqui, liguei no cabo. Esse fio fininho mesmo, nem aí com nada, porque fio fica na parede, tô nem aí. Vou ligar todos os equipamentos da minha casa com esse fio. Se não houvesse o disjuntor, não haveria o alarme de sobrecarga. Ou seja, esse cara aqui, ó, um dos efeitos da passagem da corrente elétrica é o quê? O aquecimento. Então ele vai esquentar, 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 esquentar. E chega uma hora que ele pode derreter. Ou então chega uma hora em que ele vai entrar em contato com algo que é inflamável
né? E isso daí pode dar problema. Então, o disjuntor ele serve tanto para sobrecarga, que é esse caso, né? E a sobrecarga, o desarme, o agir dele é lento, né? Eu cheguei a mostrar o vídeo do funcionamento do disjuntor para vocês, eu acho, né? Nessa turma eu mostrei ou não? Estamos dormindo, meu Deus. Ninguém Não, acho que não mostrou, não. acho que sim, acho que eu mostrei. Então, olha só. O disjuntor ele pode funcionar tanto por desarme, por... Oi, pode falar. Perdão. Eu tô falando assim, você mostrou o vídeo, sim. Ah, tá. Obrigado. Obrigado, Matheus, seu lindo. Nada. Ó. O disjuntor ele pode ele serve tanto para sobrecarga, que é esse caso, um pouco. O meu chuveiro ele tem uma corrente de 35 amperes. Só que meu disjuntor é de 30. Se eu ligo o chuveiro 30 segundos, deu tempo de dar essa sobrecarga? Não, porque 5 amperes em 30 segundos não vai. Agora, se ficar ligado aí uma hora não, uns 10, 20 minutos, aí chega uma hora que ele esquenta, né? E aí a lâmina bimetálica atua e é o disjuntor desarma. Tá, outra causa de incêndio é o curto-circuito. Vamos supor que deu um pipoco lá, né? Alguma coisa no meu equipamento parou de funcionar e essa corrente está andando aí no circuito elétrico. Tá, eu preciso do disjuntor para ele perceber, né, o funcionamento magnético e ele desarma. Mas o que é esse tal de curto-circuito, professor? É o que nós vamos falar hoje. Então, ó, o curto-circuito. Gente, imaginem vocês que nós tenhamos aqui, ó, um circuito que eu tenha duas lâmpadas aqui, ó, essa primeira lâmpada e essa segunda lâmpada. Aqui eu tenho uma tensão U. Eu vou chamar essa lâmpada aqui, a primeira, de L1 e essa segunda de L2. Aí, olha só, essa lâmpada L1, ela vai consumir uma parte da DDP disponível, não vai? Vai provocar uma queda de tensão. E o restante vai ser L2 que vai provocar. Vamos supor que eu faça uma ligação bem aqui assim, ó. Eu pego, ó, daqui e ligo aqui assim, ó. O curto-circuito é isso. Quando a corrente elétrica que sai daqui, ó, ela ia vir para esse ponto aqui, ó, passando por L1, teve um nó. Nesse nó, ela percebe, falou, opa, a resistência lá de cima é muito menor do que aqui de baixo. Então, ela passa quase que integralmente aqui, ó. Por isso que eu chamo de curto-circuito. Curto, por quê? Porque agora eu não vou passar num lugar onde não tem resistência. E aí, o que que vai acontecer? Nesse caso, o curto-circuito é controlado, ó. Não passa corrente aqui, mas eu tenho L2, né? E aí não vai dar problema. O problema é se eu ligar assim, ó. Se eu ligar essa outra situação, ó. Vamos supor que eu tenho aqui duas lâmpadas em paralelo. Aí, L1, L2. E aí eu faço desse jeito, ó. Eu ligo aqui em cima, é o que a gente vai chamar de fase, né? Ó, você tem um polo aqui positivo e aqui embaixo um polo negativo, né? Então, eu faço essa ligação aqui, ó. A corrente elétrica, ela vai interpretar o seguinte: opa, esse cara aqui, ó, tem uma resistência, esse não tem resistência. Ou é uma resistência muito baixa. Então, a corrente vem e vai passar quase que integralmente. E passa um pouquinho aqui, mas é muito pequeno, aqui. E isso, qual que era o problema, professor? É que... O problema é que é o seguinte. Aqui eu tenho a tensão U. U é igual a R vezes I, certo? Certo, professor. Se eu tenho a resistência aqui, ó, no, no, nesse circuito roxo aqui, ó, bem pequenininha,
a tensão da fonte ela não mudou, ela ficou constante, 220. Então, para compensar essa igualdade, a corrente vai aumentar e ela vai ser muito grande. E aí está o detalhe. Porque uma corrente muito alta, o que provoca? Aquecimento. E esse aquecimento é ruim, é horrível, é péssimo, né? Porque ele pode provocar um incêndio. Para ficar mais claro isso para a gente, vou mais uma vez abrir aqui o nosso lindo site FET Colorado, né? Que lá tem muitas simulações para a gente brincar. Vou compartilhar minha tela aqui com vocês. Mas antes, eu vou mostrar a simulação, depois eu vou aqui num livro que eu gostaria de mostrar para vocês. Aqui. Vou compartilhar a tela. Olhem só. Fusível, né? O fusível disjuntor é um elo que você tem aqui, ó, que é justamente para proteger essa ligação. Então, ó, se acontecer de exceder essa corrente, o que que acontece? Ele vai esquentar e vai derreter, então interrompe, né, a passagem da corrente elétrica. Qual que é melhor, fusível ou disjuntor? Depende da aplicação. O fusível para subestações, ele é mais barato, o disjuntor é muito caro ainda. Mas na nossa casa, o disjuntor é melhor, porque imagina, 3 horas da manhã, você tem que trocar o fusível. Então, o disjuntor você só rearma, é muito mais fácil, né? O curto-circuito é quando, entre dois pontos de um circuito, é conectado um condutor sem resistência, ou resistência muito baixa. Nesse caso, os pontos que antes apresentavam a diferença de potencial passam, então, a apresentar uma DDP nula. Portanto, em um trecho em curto-circuito, todos os pontos são equivalentes. Olha só, você tem aqui, ó, essa situação, nó A, né? E aqui, aí o que que acontece? Esse resistor aqui, ó, aqui, se a pessoa colocou watts, mas teria que ser ohms, né? A corrente não vai mais passar por aqui. Olha só o que que acontece. Ela chega, né, aqui. Desenhar setinha. Chega aqui, ó, a corrente elétrica vai se dividir. Ao invés de vir aqui, ó, ela não vai passar mais aqui. Ela sobe, ó, vem, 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 vem. Chegou aqui, aí sim, né? Aí, olha só, esses dois aqui estão em paralelo nesse caso, né? E aí parte dessa corrente vem para cá, parte vem para cá. Se eu imaginasse que eu tivesse aqui só o trechinho A, então, ó, ia aparecer isso e depois ela ia para frente, ela não iria voltar, não teria corrente aqui para trás. Então, isso é que é curto-circuito. E nesse caso, professor, por que que vai ficar com 3 ohms? Eu vou explicar adiante, pode ficar tranquilo, tá? Então, o curto-circuito é isso. Vamos desenhar, vamos montar aqui um curto-circuito para você ver. Inicialmente, aqui eu vou fazer a primeira situação ali do meu quadro, né? Eu tenho uma lâmpada e outra lâmpada aqui embaixo. Ó. Esse negócio está em série. Beleza, professor. Está acendendo, maravilha. As duas estão em perfeito funcionamento. Agora, vamos fazer o seguinte. Eu vou conectar, ó, da saída, do terminal de saída da lâmpada, eu vou conectar. Parece que tem alguma dúvida, deixa eu ver. Professor, por que a corrente não passa onde se encontra a resistência? Vou te explicar. A resistência não é a capacidade de impedir a passagem de corrente elétrica? Lembra que se eu tiver, olha só. Vamos fazer esse exemplo aqui, ó. Vou colocar um resistor, outro, para você visualizar, eu vou colocar assim, ó. Tá legal. Fazer um exemplo aqui rapidinho. Você que me perguntou por que que não vai passar. Olha só. Vocês estão vendo que eu tenho três resistores de valores iguais aqui embaixo, né?
Agora eu vou conectar. Lá na minha pilha, ó. Na entrada e na saída aqui. Fazer bonitinho para vocês entenderem. Aí. Vamos. Beleza. Tá vendo que tem corrente elétrica. Essa corrente elétrica, olha só, como os resistores são iguais, a corrente vai ser igual em todos os resistores, né? 0,90, 0,90. Mas se eu diminuir o valor dessa resistência aqui, ó, deixar ela com apenas 5 ohms, o que que vai acontecer? A corrente que flui aqui, ó, agora é de 1,8, enquanto aqui em cima é de 0,90. Professor, e se eu zerar a corrente elétrica aqui embaixo, a resistência? Aí, você que me fez a pergunta, eu vou zerar. E agora, o que que você acha que vai acontecer? Vai acontecer o que a gente chama de curto-circuito. A corrente elétrica vai passar integralmente, olha só, aqui. E aí, por isso que deu esse negócio, ó. Ó, se eu zerar de verdade, não passa lá em cima. Por quê? Porque ela chega e fala assim: uai, mas onde que a gente vai passar? Aonde tem uma resistência menor. Se eu tiver uma resistência muito pequena de 1, vamos supor, ó, para você ter noção, aqui vai passar 0,9, aqui vai passar os 1,8 e aqui passa 9, passa uma corrente muito maior, né? E o curto-circuito é essa situação que eu tenho um condutor aqui, ó, em que a resistência é praticamente nula. E olha a corrente, olha o valor. Aí, ó, 101.724. Então, essa corrente é muito maior, por isso que pega esse fogo aqui, né? Dá esse problema. Respondi a pergunta. Beleza. Então, olha só, para esse circuito aqui, ó, esse é o paralelo, né, que eu fiz para vocês verem, né? Já respondi paralelo. Agora em série. Olha só, se eu colocar aqui, vou fazer aqui em cima uma conexão dessa forma aqui, ó. Que vai acontecer? Vai ficar em curto-circuito apenas a primeira lâmpada. Tá vendo? Por isso que ela não brilha mais. Porque a corrente chega aqui e fala assim: eu vou passar no lugar que tem 10 ohms ou vou passar no lugar que tem 0 ohms? Então, esse é o curto-circuito controlado, vamos assim dizer, né, de uma lâmpada. Esse aqui, ó, aqui embaixo, na nossa casa, a maioria das ligações não são em série, né? São em paralelo. Por quê? Porque em série, se você queimar uma, a outra queima. Paralelo não tem isso. Então, na nossa casa, um curto-circuito é fatal, né? Nesse tipo de ligação que eu estou mostrando aqui em cima, aí já não é tão fatal, né? Então, por exemplo, uma resistência de chuveiro, ela é ligada em série. Se você pegar a maioria dos modelos aí, muitas das vezes ela abre o circuito, mas aí você tem uma ligação aqui de uma forma desse jeito que vai dar um curto-circuito. Tem alguém falando comigo? Deixa eu ver aqui. Tá, Israel. Está reformando e está bem desagradável, né? Peço desculpas aí para vocês, mas não tenho o que fazer, porque a gente em casa aqui, e tá essa bênção essa semana toda. Mas que maravilha, né? Então, mas eu espero que não esteja atrapalhando muito o áudio para vocês, a aula. Vamos lá, né? Então, gente, curto-circuito é isso, ó. Então, você tem um curto-circuito dessa forma aí, como é que você vai consertar esse circuito? Né? Fazendo a instalação da maneira correta, né? Agora, professor, e se eu não tiver como mexer na instalação? Aí, por isso que você usa o disjuntor ou fusível, ó. Deixa eu te mostrar. Vou colocar aqui o fusível. Fusível. Ó. Então, lá da saída da Enel, né? O que que acontece? Normalmente você entra no quadro de proteção, é aquele que eu mostrei o DR para vocês aquele dia, e aí vem para cá, ó, vem para o circuito. Beleza. Se a corrente for menor do que 4,
Ah, o trem tá baixo. Deixa eu. Ah, aqui a corrente está muito alta, né? No circuito. Deixa eu fazer o seguinte, eu vou aumentar essa resistência que está 15. Essa daqui eu vou aumentar. É, vamos ver agora. Pronto. Ó, tá passando uma corrente total de 3,14. Beleza. Se por algum acaso, né, acontecer um curto-circuito, ou seja, essa resistência diminuiu, né, ó, para zero, olha só, perceba o que que vai acontecer aqui no fusível, ó. Ele rompeu e interrompe o circuito. Tá bom? Então, esse é o conhecimento que você precisa para curto-circuito. E agora eu gostaria de analisar com vocês esse exercício aqui desse livro que eu gosto demais, do Newton, Elo e Walter, né? Tem na internet aí, tem lá na biblioteca da escola sobre curto-circuito, ele faz essa explicação e aí eu quero te mostrar esse exemplo aqui, são dois na verdade. Primeiro é esse que você já viu, né, lá naquele outro slide, que vai dar a resistência R sobre 3. E aí eu quero te mostrar, a gente vai entender por que essa resistência equivalente aqui vai dar R sobre 3. Concorda comigo que esse ponto aqui, ó, daqui para cá não teve queda de tensão, então se aqui era P, aqui também vai ser P, o ponto P. Então tá bom. Só que aqui, ó, você está vendo que esse resistor, a corrente, ela não vai passar aqui por baixo. Ela vai passar aqui por cima, né? Ó, vem, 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 ó, tchuf, tchaf, tchuf. E esse ponto aqui, ó, também é um ponto P. Professor, e aí? E aí, que se eu redesenhar esse circuito, você vai ver que vai ter três resistores que estão saindo do ponto P e chegando no ponto Q. Como assim, professor? Olha só, da mesma forma, se aqui era Q, nesse nozinho aqui também vai ser Q. Se eu percorrer tudo isso aqui, ó, aqui também eu vou ter Q. Eita, professor, mas e aí? E aí, que se eu for redesenhar esse circuito, você vai ver que ele vai ter mais ou menos essa carinha aqui, ó. Se eu limpar isso aqui, ó, ele vai ter essa carinha aqui, ó. P para quê? P a quê? P aqui. Então vai ser o quê? Três resistores em paralelo. Então essa coisa feia, horrorosa aqui, vira essa coisa bonitinha. Então a resistência equivalente vai ser R sobre 3. Alguma dúvida nesse exemplo? Tirar um pouquinho do zoom. Dúvida nesse exemplo? Não. Beleza. Então, agora eu vou para o próximo exemplo, que é esse aqui, ó. Olha esse, olha, cara, alguém falou comigo alguma coisa. Não. Ah, o Matheus respondeu que não. Então, olha só, olha esse exemplo. A entrada de corrente elétrica é aqui, ó, no ponto P. Vamos analisar esse negócio. E aí, professor, chegou aqui, ó, essa corrente tem essa resistência e esse caminho aqui. O que que vocês acham que a corrente vai passar? Por aqui, né, professor? E aí vem por aqui. Mas para lá, ainda tem um outro caminho, professor, ó. Tem esse e esse outro aqui, ó. Eita! Então tem um caminho aqui sem resistência, professor. Então você pode muito bem dizer, teacher, que a corrente elétrica, ó, eu posso riscar, né? Vou até fazer aqui um símbolo aqui, ó. Ó. Colocar de verde. Não vai passar aqui. Não vai passar aqui, não vai passar aqui, nem aqui, né, professor? Porque ela chega e vai ter que passar, né, aonde tem uma resistência menor. Professor, mas e como é que eu vou identificar? A minha dúvida é essa. Como é que eu vou identificar aonde que eu vou ter uma corrente menor? Ah, é simples, começa a nomear os nós. Então, se você nomear, você vai ver que esse ponto aqui, ó, vai ser um ponto P também. Ó, fazer de rosinho, né? Vai ser um ponto P, ó, esse nozinho aqui. Aqui vai ser P. E aqui embaixo também vai ser P. Depois desse aqui, como tem uma queda de tensão, teria que ser um ponto Q. Só que daqui para cá não tem. Então, olha só, aqui também é ponto P e lá em cima também é ponto P. Então, pensa comigo, se eu tenho
a mesmo potencial não tem queda de tensão. Se não tem diferença de potencial, não tem corrente elétrica. Então, a corrente elétrica não vai passar nesses caminhos que a gente colocou o verde. Ela vai passar apenas aonde tem o quê? Diferença de potencial elétrico, né? De P para Q, no caso, ou um outro nó. Então, olha só, o que que a gente tem? A gente tem essa situação, a corrente vem. Vem. Sobe, ó. E professor, aqui embaixo, será que ela passa? Vamos entender? Olha só, concorda comigo que esse ponto aqui, ó, também vai ser um ponto Q? Olha só, da mesma forma que eu tinha Q aqui, eu também vou ter Q. Então, de P para Q, eu tenho 2R, 2R, e eu tenho esse outro caminho aqui também, né? Esse ponto aqui, ó, esse nó, eu vou chamar de um ponto R qualquer, na cor vermelho escuro aí, né? Então, eu posso reordenar esse circuito. Então, circuito é um tipo de problema em que você vai reordenar o circuito, reordenar o problema, né? E aí nós temos a resolução, que é um exercício resolvido pelo livro para facilitar, né? Olha só, até aqui, gente, alguém não entendeu essa análise, quer tirar dúvida, que eu vou apagar. Tá tudo de boa? Yes. Então, beleza. Então, ó, vou limpar todos os desenhos. Gente, eu espero que não esteja maçante para vocês. Eu tento trazer essas coisas da realidade, do circuito, no intuito justamente de chamar a atenção. Sei que a gente não agrada a todos, mas o objetivo é tentar ajudar. Então, olha só. Tá vendo? Ó, você corta, corta, corta. Vai ficar, ó, PQ. A gente chamou de S, né? Então, esse circuito você pode redesenhar dessa seguinte forma, ó. De P para Q você tem esse caminho 2R, 2R. De P até S, olha só, você tem dois caminhos, esse e esse, por isso que estão em paralelo, que é esses dois. E de S até Q você tem mais um resistorzinho, que é esse. Então, esse monstro aqui, essa coisa louca, virou isso aqui, ó, que ficou muito mais simples, né? Ó, 2R com 2R vai virar só R. R com R vai virar R sobre 2. R sobre 2 com R vai ficar 3R sobre 2. Você faz um produto pela soma, 3R sobre 2 vezes R sobre 3R sobre 2 mais R. E vai dar essa resistência equivalente aqui. Alguma dúvida até aqui, gente? Entender o que é o curto-circuito e as aplicações desse troço? Muitas das vezes ele vai, nos problemas que vão vir aí, é para simplificar. Né, o circuito, aquela coisa louca, vai ficar só isso aqui, né? Essa coisa doidona aqui, ó, vai virar só isso daqui. Dúvida até aqui ou podemos encerrar? Podemos encerrar. Então, beleza. Ó, na próxima aula, eu vou fazer aqui, vou passar, vou fazer uma listinha para vocês com esses exercícios de curto-circuito, né? Um desse aqui, por exemplo, olha que legal, tá? E na próxima aula a gente já começa gerador, a gente já vai finalizar a eletrodinâmica, então, neste semestre. Tá bom? Beijo grande para vocês e até meio-dia e 20:05. Tchau, tchau. Tchau, tchau.